aqui, galera, Romano Everton, Juninho, né? Chamou assim, Everton! Você chama Everton? Mas por que o Juninho? Explica lá pra galera que a gente tá te chamando Juninho, vou te chamar de Juninho até o final. É uma história meio louca, mas quem é das mais antigas, eu tinha um Juninho Paulista que jogava no São Paulo. Todo mundo chama de Juninho, desde 10 anos de idade, quase que Juninho Paulista. Everton, só minha mãe. Ô Juninho, você é da onde? Sou de São Paulo. São Paulo capital. São Paulo capital, São Miguel Paulista. Show de bola. Mano, eu sempre pergunto, né, essa questão de experiência anterior na aerografia, né? Você já tinha alguma experiência na aerografia? Então, eu já tinha, eu achava que eu tinha, né? Depois do curso. Mas já tinha, eu faço uns desenhos artísticos também para decoração de festa infantil, né? Que eu trabalho com isso, tem uma loja. Então, já faço uns 5 anos que eu trabalho com aerógrafo e fazendo os trabalhos aí. Você viu necessidade de aprimorar, de melhorar? Ah, com certeza, né? Como eu já te acompanho já faz um bom tempo já estou me programando para fazer isso daí. Aí eu falei, eu preciso aprimorar, pegar algumas técnicas novas e eu vi que foi... Apresentar um trabalho diferenciado. Diferenciado, né? Diferenciado pro público, o pessoal pede algumas coisas assim que tipo, a gente tem aquela técnica aprimorada e falei, eu tenho que fazer, preciso fazer pra estar tá pegando continuar isso aí. Evoluindo. Continuar evoluindo sempre, né? Você viu muita diferença do que você fazia sem técnica do que você aprendeu? Demais. Assim, muito, muito, muito mesmo. Assim, foi muito aproveitoso. Acho que sem a ajuda do mano aqui, acho que nem falar assim, eu ia aprender com o tempo, que eu acho que não. Eu acho que é uma coisa mesmo que é de aprendizado mesmo. Coisas novas, muitas coisas novas. Talvez coisas que não passariam pela cabeça, né? Talvez se você fosse tentar aprender sozinho, você... isso não, eu acho que não chegaria, cara. Assim, o trabalho que a gente fez aqui na semana, que foi bem intenso, né? Tem que ter bastante dedicação, eu falo sempre pro pessoal que quer aprender mesmo, que venha, né? Porque é muito legal. Muito bacana. Obrigado, mano. Então, uma coisa que você falou muito o jeito que eu aprendi foi assim. A gente, né? Uma coisa que sabe, a gente conversou muito, né? Você falou muito isso. Ah, mas a forma que eu aprendi era assim, eu nunca imaginava que eu poderia fazer dessa outra forma, dessa outra maneira, usando esse tipo de material, usando. Então, assim, isso às vezes você aprende errado, né? A gente acha que é certo, né? Você pegou de uma pessoa que tem um pouco mais de experiência que você. Exato. E você acha que aquilo ali é a regra, né? E acaba carregando aquele erro, pra, talvez, pro resto da vida. Mas sem saber, regra, né? Sem saber. Sem saber. Que nem eu foquei muito, falei muito com ele. Falei, caramba, a gente aprende de um jeito que a gente acha que é certo, né? Mas por também não ter outras experiências, você fica muito fechado naquilo de... Não, a ideia não, aqui é isso, tem que ser isso. O André sempre brincou comigo em relação ao bendito preto. Preto, assim, nossa, eu aprendi muito. Não, tem que sombrear com preto, tem que sombrear. E eu vi que não tem nada a ver, não tem nada a ver. Caminho para você chegar totalmente a resultados, né? Talvez, o realismo é muito. Principalmente. Cara, brigadão mesmo pela confiança. Imagina, eu que demais, agradeço, cara. Você, André, super gente boa aí. Todo mundo aí deu uma força danada aí. E assim, sempre é muito, mesmo com um pouco de vício, né, gente? Pouco não, né? Com vícios, assim, formas diferentes de fazer, que às vezes tá te colocando no caminho errado, mas é sempre bom. Toda experiência, toda bagagem que traz ajuda, a gente só procura encaminhar. Então, a gente conseguiu render muito, né, no curso, a gente vai mostrar seu resultado. Bastante. Fizemos 4 projetos basicamente, né? Formas de efeito que você vai usar também no seu dia a dia. Mas vamos mostrar aqui, ó. Muito exercício. Você fez um treinamento antes também, né? A gente viu bastante conteúdo para você. Olha aí. Eu achei que você tava com o traço muito bom. Esse aqui bom. Foi seu primeiro olho, né? Primeiro. Olha aí, que da hora. Tá com um traço muito bom. Treinamos bastante linhas finas, ó. Bem difícil. Difícil. Esse aqui foi um exemplo que eu dei. Oi? Isso que eu ia falar. Aqui, ó. Todos os olhos que você fez, eu fiz esse daqui para te dar exemplo, ó. Você conseguiu executar com perfeição, com excelência. Para ser os primeiros, você já fazia alguma coisa nesse estilo? De olho? Esse é o meu primeiro. É o primeiro meio da vida. Nunca tinha feito. Valeu. Nunca. O seu trabalho na aerografia que você já fazia é uma coisa mais de personagem, personagem, né? De painel. Muito,
infantil, assim, né? Para decoração de festa, né? Isso. Olha aí que a gente conseguiu nos primeiros dias, nas primeiras horas de treino. Ó. Primeiras horas, né? Nas primeiras horas de treino, depois de dominar bastante a volumetria, dominar bastante as técnicas. Tem que ter domínio, né? Tem que ter domínio. Primeira caveira, essa aqui acho que foi o exemplo que eu te dei, né? É. Essa daqui é a sua, olha aí, ó. Tá. Aqui alguns treinamentos, né? Pra ver como é que tava a sua mão, cabelo. Já tinha feito cabelo nesse estilo antes? Não, só... A galera não acredita, né? Cara. Muito artificial os meus que eu fazia, era... Traço assim, vixe. Tracinho fininho assim, né? Você se surpreendeu com o seu Heróquio, né? Até com o meu chinesinho. Você conseguiu tirar o melhor dele. Consegui tirar o máximo dele. Sujo, sujo. Do jeito que tava. E mesmo assim, fez um trabalho... É aquilo, né? Você nem imaginava que ele fazia esse tipo de traço. Não, foi isso que eu te falei. Falei, vixe, eu vou levar, mas não vai ter trabalho. E teve. Conseguiu. Conseguiu. Olha aí, os primeiros traços, ó. Esse aqui foi um dos primeiros que você começou a fazer. Texturas. Sempre gosto de mostrar isso daqui. Toda vez eu mostro, toda vez faço questão. Para poder a galera ver que foi uma evolução. Você não chegou aqui fazendo, né, os trabalhos que a gente vai apresentar já já. Foram muito treinamento de domínio, principalmente das técnicas. Para aí sim, depois que você está dominando as técnicas, você ter condição, principalmente de domínio, para executar. Vamos mostrar os primeiros aqui? Vamos. Começamos com o outro, não foi? Não, foi o leão. Leão. Foi o leão, foi o primeiro. Eu mostro o leão, é uma coisa que você já queria fazer, né? Já. Conta um pouquinho desse projeto aí. Esse leão aí, eu já tinha feito alguns, mas nada nessa proporção. Uhum. É que você falou, era muito uma coisa de quadrinho, muito infantil assim. Uhum. Você falou que usava muita máscara, né? Muita. Tudo que eu usava máscara. E por incrível que pareça, aí teve zero de máscara. Zero máscara. Zero máscara, zero. E você sentiu dificuldade em não usar máscara para fazer esse trabalho? Olha, a dificuldade sempre teve, né? Sempre teve. Mas assim, é que nem fala, né? Com o auxílio de quem conhece, você consegue desenvolver um trabalho assim. E aí eu não vou fazer mais com máscara, né? Você viu que, pô, que dá que conta. Dá, eu achava que não daria, né? Fechamos em menos de um dia esse leão. Menos, né? De um dia. Foi da hora demais. Menos de um dia. Aí depois foi o Hulk, que foi um projeto de volumetria, né? E também que tem a ver com o tipo de trabalho que você vai executar, né? A criançada fica louca, né? Fica. Personagem. Esse é um estilo diferente, né? Também. É. Mais quadrinho, né? Mais HQ. Mas é um personagem que eu mais faço, assim, é ele. De todos os trabalhos, assim, sempre o pessoal pede o Hulk. Ficou muito bom, ficou muito legal. Essa mistura de técnica, né? Realismo com o HQ, né? Que é essas definições, esses traços. Ficou muito bacana. Mas... E não usou preto pra fazer sombra. Não usou preto, só o fundo mesmo. É isso aí. Depois... E aí? Aí depois teve um projeto que eu já queria fazer, mas que era de rosto, né? Aí eu trouxe meu filho aí pra... Você queria fazer um projeto de rosto, aí pra acabar você já fez dois. Pra acabar, já. Aí eu queria fazer um no preto e branco, né? E um colorido. É. Esse aqui, ó, galera, é monocromático, apenas um tom. Então isso é o sentido, isso é o... O nome monocromático significa isso, você usar apenas uma cor para você produzir sua arte. Você pegou muito bem, você fez assim metade de um dia também, um trabalho. Foi horas. As 4, 3 horas que você fez esse projeto. Esse foi o último projeto de retrato, estou mostrando o primeiro, porque aquele lá, né? Aguenta, coração. Calma, ainda tem um projeto final ainda, vamos mostrar. E os outros, vamos mostrar alguns efeitos, eu mostro o último projeto. Mano, tá muito legal o seu retrato. Primeiro retrato da vida? Primeiro retrato da vida, primeiro. De muitos que virão, né? De muitos. Com certeza. Vai vir muitos, com certeza. Bandeira, efeito de fogo. É, difícil também o fogo, de muita fogo técnica. Difícil. Acho que é um dos mais assim que eu achei que... Pega mesmo. Que pega mesmo é o de fogo. Parece uma coisa simples, parece, né? Você olha, ah, vai, né? Tranquilo, faz umas... Não, tem não. Tem um monte de vídeos na internet, não. Que explica, tem mas... que ter a técnica mesmo pra fazer aqui. A bandeira, a dobra da bandeira. Difícil. Meu parceiro. A ficou legal pra caramba. Essas dobras ficaram bem 3D. Dessas técnicas que você fez de efeitos, você já fazia alguma coisa desse tipo no seu trabalho? Ó, de todos, assim, o parecido foi o da bandeira.
Bandeira. Né? Bandeira. É, o e fogo... madeira também, né? Você falou que fazia madeira. É. E o fogo eu já fazia, mas nada assim. Era muito estranho também. Tem tinta transparente, é, só usando tinta, exato, tinta só, mesmo, né? Só a tinta que trabalha na madeira. Isso daqui para você, esses efeitos para você pôr no fundo dos seus personagens, complementar, vai usar, né? Bastante, vou usar bastante. Complementar os personagens. Vai agregar muito. Eu vi com o Edson algumas coisas que eu sei que eu vou usar mesmo no dia a dia do que eu faço, né? Então a gente fez algumas coisas que vai ser bem proveitoso, sim. Esse aqui em homenagem ao Palmeiras. Que Palmeiras, né? Você tá de todos, né? Fala de gente, é... fala de que é Corinthians. Né? Isso aí é uma homenagem à Mata Atlântica. É. Vamos ver. As queimadas aí, você tem que fazer. Incentivar aí, ó. É. Foi um teste que a gente fez aí também, modificando um pouquinho a cor, né? Com um efeito que a gente tá gostando muito de fazer, que é o marmorizado. E estamos usando umas vertentes aí, umas diferenças aqui. Ficou muito legal essa textura. Também para compor uma peça, fazer um fundo, né? É. Fica bem bonito. Cara, fica legal. Uma coisa que você queria também bastante, é, isso bastante, eu queria, né? Bastante fazer, porque tem cliente bastante meu que pede para fazer isso daí. Isso tinha muita dúvida pra, tinha, né? Muita dúvida para fazer isso aí. E, você, e ele não é tão difícil quanto parece, não, né? Não é tão difícil, mas... O caminho, né? O caminho é até outro, descobrir. Né? Até descobrir, que não descobriria. Tem sua técnica também. Tem a, né, técnica, né? Mas agora, para executar os próximos, tá. Tá. Mamão com açúcar. O Edson deu o caminho da roça, né? Como dizem. Esse aqui ficou muito legal, cara. Muito maneiro. Ficou muito, muito bacana esse 3D. Olha os tiros. Acabou de dar o tiro, você me explicou, cara, né? Essa questão do Free Fire, eu tô desatualizado ainda do mundo dos games. Aí eu pensei no meu filho, porque ele joga muito esse jogo aí. Quando eu vi o fundo assim, eu falei, putz, dá pra... Assimilou, já assimilou, né? Falei, dá pra fazer um negócio bem bacana aí, ficou bem legal. Vai também ter muita frente, né, pro seu trabalho também, eu acho. A molecada vai pirar quando tem isso daí. Um jogo que todo mundo gosta e a molecada... Pira, né? Qualquer coisa. Pira, né? Daí, entendeu? E é mais uma muito opção maneiro. De fundo, né? Mais uma opção de fundo, mais uma opção de decoração. Uma texturinha bem característica aí do nosso curso. É, essa é bem essa legal, bem bacana. Difícil. Ixi, essa aí. Difícil. Eu nem descobri nunca. Essa que você não conhecia? Não, não conhecia. Não conhecia. Eu sempre, quando olhava, falava, caramba, que bacana. E assim. Gotinha pra gotinha, pô. É, dá pra usar pra muito fundo, assim, pra muita coisa. Acho que é bem interessante fazer mesmo. E esse aqui? É, esse você vai apresentar. É, esse aqui eu vou apresentar aqui, ó. Fala aí, é uma homenagem. Isso aqui é uma homenagem à fibra, né? Pode virar. Uma peça, tá uma peça virar aqui. Pode virar aqui. É, aqui é uma fibra que eu quis fazer esse projeto e ficou desse jeito aqui, ó. Minha esposa. Pra galera quem é a Digníssima. Essa aqui é a Digníssima. Bonita, hein? Eita, mulher bonita danada da gota. Qual é o nome? Cara, é a Giovana. Giovana. Muito obrigado aí por acompanhar o trabalho. É. Tá sempre de olho. Na verdade, que nem eu falei pro Edson, quem me apresentou o Edson foi a dona Giovana. Ô, dona Giovana, muito obrigado. Não, nem conhecia ele, ela falou, meu, acompanha um cara aí que o cara é fera e tal. E eu dei a bola, falava, você é nada, você é mais um, né? Conversa. Conversa e tal. E ela que me apresentou o Edson, de lá pra cá, já fazia uns 6 anos que eu acompanho o Edson. Eu falei, cara, um dia eu vou fazer um curso com ele. E eu desprogramei direitinho aí. Uma homenagem nossa. Deu uma homenagem aí pra ela, que um trabalho muito difícil. Esse mas é bem. Total. Eu imaginava que usava aqui. 2 tons, no máximo 3 tons, né? Pra chegar a cor de pele mesmo assim. Mas é pra mim uma coisa que o de todos foi surpreendente, foi esse aqui. E esse foi o na verdade foi depois do Leão e do Hulk. Foi, né? Foi depois do Leão e do Hulk, né? Fizemos foi, em um dia também, mesmo. Foi um sendo, dia. Sendo difícil, mas deu pra fazer em um dia, né? Aí. Mas ficou muito, muito, muito bacana. Esse, muito realista também. Muito demais, bom, assim. Né? Questão de olho, boca. Cara, quando eu olhava, eu falava, não dá pra fazer uma boca de fiozinho de cabelo. Não, os fiozinhos. Eu olhava sempre e falava assim, cara, esse cara não faz essa boca no aerógrafo, não, cara. Esse cara faz alguma outra coisa, não é possível. E tudo no aerógrafo, sem.
Tá confiante agora, mano? Chegar lá, cara, treinar. Ó, Giovana, no fundo foi escolha minha, hein, ó. Olha lá, nossa. E tá com o meu, hein? Ah, Giovana gosta de mar. Foi pronto, ela está mergulhando lá, ó. Está no fundo do mar. Mano, parabéns, cara. Obrigadão. Parabéns, Deus. Obrigado a você pela confiança. Mano, ah, total, não, por causa da luz. Só já vem, né? Companheirão aqui, apareceu, ó. Né? Foi muito proveitoso. Espero que você. Nossa, eu fiquei impressionada com a qualidade do trabalho. Todos ficaram excelentes. Deu pra fazer muita coisa, pegar muita coisa mesmo, tirar todas as dúvidas, tudo, né? Tinta, até tudo. Agora é cair pra treinar bastante. É, eu falei pra ele, já tem um. Vários trabalhos pedidos, eu postei no status, já tem bastante gente que já faz, já, principalmente esse aqui, ó, esse cromático aí, muita gente já pedindo já, só no que eu postei em um dia, né? Em um dia já foi uma galera. Já foi uma galera que virou, falou, nossa, que trabalho perfeito e tal. Isso é muito bom. E aí, é reconhecimento, né? Reconhecimento, esforço, você tá aí quanto tempo na estrada aí, buscando aprimorar, buscando técnica, e agora é... Cair pra dentro e... Colher os frutos, né? Colher os frutos e dá, hein? Dá pra colher bem mesmo, só ter esforço e vontade e não parar, né? É. Porque, né, tem gente, boa também. É, tem gente que fala, não, quero fazer por meio que... Vou fazer um curso. É. Depois aí, não dá continuidade, né? Não, tem que fazer mesmo. Se quiser fazer mesmo, é o bom. Você já veio com um propósito, né? Você já veio com um caminho aí pra... Já. É. Sabendo onde que eu ia fazer, direcionar ele daqui, ó. Sair, já direcionar pra isso e tudo programadinho, né? Nada de fazer por fazer. Vou fazer por fazer. Quando der, eu faço um retrato, alguma coisa assim. Não, já vem já com a cabeça. Comprometimento, né? Já tem um foco. Com certeza. É isso aí. Encerramos o nosso ano de 2019, então? É, em alto estilo. Último aluno do ano. Encerramos em alto nível, muito bom. O que eu ia falar? Você vai filmar, aí vamos juntar o vídeo. Isso. Por isso que a gente não está fazendo ao vivo, gente. Porque a gente vai juntar e vai ser uma surpresa que ele vai fazer para a esposa dele quando chegar lá. A gente vai juntar os dois. Vou filmar a reação dela aí pra mandar pra vocês. Da hora. Esse vídeo está sendo gravado na sexta-feira, dia 6, mas vocês vão ver ele só na outra semana. Na outra semana vocês vão. Editar e jogar na internet aí pra vocês admirarem o trabalho do mano. Então encerramos o 2019 dos cursos presenciais, né? Presenciais. Que ainda temos aí 3 semanas ainda. Duas, né? Pela frente. Muito trabalho ainda pela frente, mas os cursos presencial encerrado em alto estilo, né? E, cara, só tenho a agradecer a confiança. Eu te agradeço mesmo. Estou à disposição para o que você precisar para continuar evoluindo cada vez mais. Deu, mano? Nossa. Eu muito ainda, se você quiser. Valeu, galera. Tchau, gente. Aí com a surpresa do mano, com a esposa dele. Em breve.